Estamos inicializando o microcomputador. Estou apertando a tecla Delete, que é para que ele entre no setup inicial. Aqui eu vou escolher Advanced Build Features, Enter, Boot Sequence. Vou escolher aqui o primeiro Boot Device, CD, DVD, né? O segundo vai ser o disco rígido. Eu tenho dois discos rígidos nesse micro. Eu vou escolher o disco rígido, que é aquele que eu vou instalar o Debian. Terceiro, boot disable, demais, também não. Então ficou essa configuração para que eu possa instalar o Debian a partir deste DVD-ROM. Esse DVD-ROM que nós vamos instalar. O DVD-ROM existem 13 DVD-ROMs, mas só o número 1 já é suficiente para esta instalação. No caso, eu vou instalar aqui o Debian 8.1 para computador de 64 bits, AMD 64. F10, no meu setup é com F10 que eu salvo e saio, e vamos iniciar a instalação. Está inicializando, vamos aguardar. Eu coloquei o CD-ROM no seu drive. Está inicializando a partir do CD-ROM. Muito bem. Eu vou apertar aqui a tecla Alt do monitor, que é para ver se ele enquadra a tela aqui direitinho. Não sei se nessa tela vai enquadrar. Eu vou escolher a opção Install, que é Install em modo de texto, que ocupa menos memória e a instalação será mais rápida. Vou apertar Enter aí nessa seleção que já está pré-escolhida, Install. Também o Graphic Install, mas ocupa mais memória, mas também não é tão ruim. Você pode também escolher se você quiser. Eu vou escolher Install, que é o modo que eu prefiro mais rápido. Apertei Enter, vai iniciar, vamos ver. Muito bem. Eu vou escolher aqui a linguagem, no caso eu vou escolher, vou descer aqui, escolher Português do Brasil. Escolhi, vou dar Enter. Muito bem. A tradução do instalador está incompleta para o idioma e tal. Continuar a instalação do idioma selecionado? Vou pôr que sim. País, território, vou selecionar Brasil, vou dar Enter. Teclado, português brasileiro, vou escolher esta opção. Mapa do teclado, português brasileiro, Enter. Carregando componentes. Muito bem. Configurar a rede. Ele escolheu o nome padrão da máquina Debian. Eu simplesmente vou aceitar isso, esse nome que ele já deu. Vou dar Enter. Nome de domínio para configurar a rede. Eu não vou usar isso. Vou dar Enter com o nome de domínio vazio mesmo. Enter. Aqui nós vamos configurar usuários e senhas. Primeiro vamos configurar a senha de root. Root seria um usuário pai. Eu vou definir uma senha aqui para root. Vou apertar Enter. Ele quer agora que eu confirme a senha de root que eu escolhi. Vou digitar novamente a mesma senha. Enter. Agora ele quer que eu crie um novo usuário. Eu vou escolher aqui o nome do usuário. Escolhi, vou dar Enter. Ele quer agora que eu informe o nome do usuário para essa nova conta. Eu vou escolher o mesmo nome que eu já escolhi antes. Aqui seria o local para escolher
o nome. Vamos dar Enter para o mesmo nome que eu tinha escolhido. Enter. Agora vamos escolher uma senha para esse usuário que eu acabei de criar. Enter. Ele quer que confirme a senha. Vou digitar novamente a mesma senha. Continuar. Pronto. Agora passamos para a parte de configurar o relógio. Ele quer que eu fale qual fuso horário que eu estou. Vou escolher no caso aqui São Paulo. Enter. Está carregando os componentes para a instalação. Muito bem. Existem várias maneiras de você instalar. Eu vou instalar através da maneira mais simples, que eu recomendo que você pode usar. No caso aqui, assistido, usar o disco inteiro. Isso vai apagar todos os dados que você tiver no disco, tá? Então, essa opção disco inteiro, se você tiver alguma coisa Windows, por exemplo, vai acabar apagando o seu Windows também. Se você já tiver o Windows, você tem que usar um outro método para instalar, para você preservar o seu Windows. No caso, eu vou usar aqui, usar o disco inteiro, como não tenho Windows nesse HD que eu estou instalando. Eu tenho dois HDs no meu disco rígido. No outro HD tem o Windows. Nesse HD aqui não tem o Windows. Então eu vou usar o disco inteiro e vou apagar o disco inteiro. Enter. Nesse caso aqui eu tenho os dois discos. O primeiro que está aparecendo na tela, que é aquela selecionada, é o que eu vou instalar, que não tem o Windows. No segundo HD, nesse micro aqui, eu tenho o Windows e tenho o Ubuntu também. No caso, eu vou instalar nesse primeiro disco rígido que já está selecionado, onde vai apagar o disco inteiro e todos os dados vão ser perdidos. Então eu vou instalar o Debian nesse primeiro disco rígido que está aparecendo na tela aí. Vou dar Enter. Continuando com a parte de particionamento, ele quer que eu diga qual tipo de particionamento que eu vou escolher. Eu vou escolher a definição padrão, que é a mais simples que você pode escolher, que eu recomendo. Todos os arquivos em uma participação para iniciantes. É uma opção muito boa para instalação. Não deixa nada a perder com outros tipos de instalação. Eu vou escolher essa opção, que é a mais simples. Basta apenas você dar Enter, que ela já aparece pré-selecionada. Todos os arquivos em uma partição para iniciantes. Vou dar Enter. Pronto. Aqui na tela agora está aparecendo como ficaram os particionamentos. No caso, o primeiro disco rígido que está em cima é onde que eu vou instalar meu Debian. No segundo disco rígido, que é o SDB que está aparecendo na tela, onde eu já tenho Windows e Ubuntu, esse não vai ser modificado. Veja que está a opção última selecionada, finalizar o particionamento e escrever as mudanças no disco. Eu vou dar Enter aqui e vamos prosseguir. Veja que a partir deste ponto, não sei se é nesse ou na próxima tela, não é possível, mas não, acho que já não é mais possível mais desfazer. Mas acho que não, acho que ainda, talvez ainda seja, não sei. Eu acho que não é mais possível, mas vou finalizar e agora não vai ser mais possível. Quer dizer, todos os dados se já não estavam perdidos, agora vão ficar. Então, Enter. Ah, então tá, ainda deu mais um aviso. Se você continuar, as mudanças listadas abaixo serão escritas nos discos. Caso contrário, você poderá fazer mudanças adicionais manualmente. Aviso, isso destruirá todos os dados em quaisquer partições que você tenha removido, bem como nas partições que serão formatadas. Aí dá uma descrição do que ele vai fazer, quais que serão mudadas. Então eu vou escrever uma mudança no disco, sim. Então, a partir desse ponto, não é mais possível voltar para trás. Quando você der Enter aqui, vai começar a instalação do Debian e o disco será formatado como você escolheu anteriormente. Todos os dados serão perdidos. Vou escrever as mudanças nos discos? Sim, vou dar Enter. Está formatando as partições. Instalando o sistema básico. Bom, isso aqui costuma demorar um pouquinho. Eu vou parar aqui o vídeo, tá? Para que a gente não perca muito tempo apenas com essa instalação do sistema básico aqui, descarregamento de pacotes, e daqui a pouco eu retorno
quando chegar uma nova tela onde temos que fazer mais alguma escolha. Até daqui a pouco. Bem, chegamos à tela aqui agora, voltando, né? Passou cerca de 10 minutos desde que eu tinha parado o vídeo, retornando. Agora chegamos numa tela onde temos que fazer mais uma escolha. Ele está dizendo que identificou o meu CD, né? Deu o nome dele aí que ele está usando para instalar. E está perguntando se eu tenho mais CDs ou DVDs para instalar. Aliás, não é CD, é DVD, né? No meu caso, um DVD. Quem tem pode dizer, às vezes as pessoas têm dois ou três DVDs daquela versão do Debian, ou os 13, né? Que é muito difícil alguém precisar de tanto material assim. Só o primeiro DVD-ROM já é suficiente, porque tem todos os pacotes básicos que as pessoas comumente usam numa residência ou mesmo no escritório. O DVD número acaba sendo suficiente, ou até mais do que suficiente. Então ele fala que ler outro CD ou DVD, vou pôr que não, tá? Porque se você colocar aqui sim, ele vai pedir novos DVDs no fim e vai te dar um problema na instalação. Então, no caso aqui, ler outro... ele pergunta, se você deseja ler outro CD ou DVD, por favor, insira-o agora. No caso, só tem um, não tem o outro, só tem o primeiro mesmo, que já é mais que suficiente. Ler outro CD ou DVD, vou escolher ali não. Está ali no cantinho selecionado a palavra não. Não sei se está aparecendo na tela, vou mexer um pouquinho a câmera aqui, ó. Não, lá no cantinho, tá vendo, ó? Sim ou não, vou escolher não. Então vou dar o Enter aqui e vamos prosseguir. Prosseguindo. Apareceu mais uma tela aqui, configurar o gerenciador de pacotes. Um espelho de rede pode ser usado para suplementar o software que está incluso no CD-ROM. Isso também pode disponibilizar novas versões de software. Veja bem, esse seria o momento, se você quiser já instalar com todas as atualizações possíveis ou complementos, você poderia escolher usar um espelho de rede. No caso, eu não vou fazer isso, tá? Não é necessário. Eu vou escolher que não. Depois, se eu quiser atualizar o Debian, a gente atualiza ou instala os pacotes. Então, lá no cantinho tem a palavra não, vou mexer a câmera para que você possa ver lá no cantinho. Usar um espelho de rede, eu vou pôr que não e vou dar Enter. Está prosseguindo, configurando o apt. Muito bem, ele está prosseguindo com a instalação. Mais uma vez eu vou interromper aqui o vídeo, para que não percamos tempo apenas aguardando essa instalação de pacotes. Daqui a pouco a gente volta. Até mais, vou parar o vídeo. Retornando, chegamos a mais uma tela aqui, onde ele pergunta se a gente quer participar do concurso de utilização de pacotes. Acredito que seja apenas uma estatística que eles fazem, que o pessoal do Debian faz para saber o que você está usando, o que você costuma usar mais ou instalar na sua máquina, né? Para que eles possam, em versões futuras, talvez privilegiar aquele programa que você está acostumando, que você está instalando, que você está usando. Participar do concurso de utilização de pacotes, sim ou não? Como faz? Você pode optar por sim ou não. Eu vou escolher com sim aqui, tá? Para que eles saibam quais os pacotes que eu estou instalando, para que no futuro eles privilegiem na versão Javin como padrão para instalar. Então vou dar sim, vou dar Enter. Muito bem, aqui chegamos numa tela de seleção de software que vai ser instalado. Se você deixar só a ambiente de área de trabalho do Debian, que é o que está ali selecionado por padrão, já é muito bom. Tá marcado por padrão, ambiente de área de trabalho do Debian, servidor de impressão e utilitário do standard sistema. Eu vou marcar mais duas coisas aqui. Vou marcar aqui, vou apertar aquela barra do teclado, aquela barra grande, e vou selecionar o GNOME. E vou acessar também o KDE. Pronto. Além do que já estava selecionado, selecionei também o GNOME e o KDE. Porque o GNOME e o KDE são ambientes de trabalho muito bons, tradicionais no Linux. O GNOME é excelente, o KDE também é excelente. Cada um tem um modo diferente
de você interagir, de você usar o Linux. O KDE se parece um pouquinho mais com o Windows. O GNOME é bastante é diferente, mas os dois são muito bons. Eu gosto muito dos dois. Às vezes eu uso um, às vezes uso outro. Então já vai instalar tudo. O ambiente da área de trabalho do Debian padrão, o GNOME e o KDE. Vamos dar aqui para pular, vamos dar Enter. Vou pular aqui com a tecla Tab para aquele cantinho lá continuar. Ficou vermelhinho, tá vendo? Agora eu vou dar Enter aqui, vamos prosseguir. Está instalando. Bom, agora é uma parte que acho que eu acredito que vai demorar bastante aqui essa instalação. Mais uma vez eu vou parar o vídeo e daqui a pouco a gente retorna com a continuação. Vai descarregar pacotes, vai instalar. Talvez demore, acredito, aí uns 15, 20 minutos, 30, até 40 minutos, não sei quanto vai demorar aqui. Dito que até uns 30, 40 minutos. Vou parar o vídeo aqui, daqui a pouco a gente retorna. Bom, decorreram cerca de 15 minutos, chegamos numa nova tela, onde ele está configurando o GDM. Ele está pedindo para a gente escolher um gerenciador de sessão padrão. Pode ser o GDM3 ou o KDM. Eu vou escolher a opção padrão. Normalmente as opções padrões dele são as melhores para a gente escolher. Então vou dar Enter na opção que já está selecionada, que é o gerenciador de sessão padrão GDM3. Vamos dar Enter e prosseguir. Bom, vai decorrer mais, vai continuar instalando o Debian, vai decorrer mais tempo. Eu vou mais uma vez dar uma paradinha no vídeo. Quando aparecer uma nova tela para que a gente tenha que fazer escolhas, eu volto com vocês. Até daqui a pouco. Bom, estamos de volta. Decorreram cerca de 30, 35 minutos mais ou menos, desde a nossa última tela. Ele carregou, instalou os demais pacotes que faltavam. Chegamos numa tela agora onde ele quer instalar o carregador de inicialização Groovy, né? Ele detectou que eu tenho um outro HD que tem o Windows Vista e o Ubuntu. Então esse carregador de inicialização Groovy, ele vai gerenciar qual sistema eu vou poder inicializar quando eu inicializar o micro, né? Veja bem que se eu tivesse com a instalação que eu fiz, se o meu Windows Vista ou o Ubuntu estivesse no mesmo HD, teria tudo sido apagado com o tipo de instalação que eu escolhi no início, tá? Mas como eu tenho o Windows Vista e o Ubuntu num outro disco rígido, no mesmo computador, esse Groovy provavelmente vai fazer um bom gerenciamento. Eu vou ter as três coisas ao mesmo tempo: o Debian, que eu instalei num disco rígido inteiro, e o Windows Vista e o Ubuntu que eu já tinha no segundo disco rígido no mesmo computador. Então vamos lá. Ele está perguntando: instalar o carregador de inicialização Groovy no registro mestre de inicialização? Tem lá sim ou não? Porque sim. Vamos dar Enter. Agora ele quer falar assim: você precisa fazer com que. Ele quer que eu escolha qual o disco rígido que eu vou instalar esse carregador de inicialização. Eu vou escolher o próprio disco rígido onde que eu instalei o Debian, que no meu caso é o. Está em barra dev barra sda neste meu computador aqui. Então o carregador de inicialização Groovy vai ser instalado no mesmo HD que eu instalei o Debian. Vou dar Enter aqui. Ele está instalando o carregador Groovy, carregador de inicialização. Na verdade é um gerenciador de inicialização. Ele permite você escolher qual sistema operacional você vai querer tá utilizando aí. Acompanhar o término da instalação do Groovy.
aguardando o término da instalação do carregador de inicialização GRUB. Não pensei que fosse demorar tanto. Eu vou interromper o vídeo para voltar quando ele acabar. Eu acho que talvez isso aqui é uma coisa, é um passo rápido, não costuma demorar muito. Acho que já vai acabar. Acabou, vamos ver. Passou para a tela seguinte. Finalizando a instalação, configurando usuários e senhas. Configurando ajustes no relógio, do hardware. Desmontando e ejetando o CD-ROM. Muito bem. Instalação completada. Vou ler para vocês. A instalação está completa, portanto, é hora de inicializar em seu novo sistema. Certifique-se de remover a mídia de instalação CD-ROM disquetes para que seja possível inicializar em seu novo sistema ao invés de reiniciar a instalação. Então, ele está pedindo para que eu retire, no caso, é um DVD-ROM que estava na baia lá no drive de DVD. Então, eu vou retirar o DVD. Está aqui o DVD, já retirei. Este é o DVD que eu usei na instalação, né? Um DVD único do Debian, DVD número 1, caso de 64 bits. Vou aqui, terminar ali no cantinho, continuar. Já está selecionado, vou dar o Enter, então vamos continuar. Ele já vai iniciar com o novo sistema. Vamos ver, inicializando. O computador está se inicializando. Pronto. Aqui está o GRUB, a tela inicial do GRUB. E temos agora instalados aqui o Debian, como vocês veem na primeira opção. Tem aqui uma segunda opção, que são opções avançadas para o Debian. Tem o meu Windows Vista, que está em Dev SDB, que é o meu segundo disco rígido. E tenho também o meu Ubuntu, que está lá no segundo disco rígido. Então, eu vou inicializar aqui agora o Debian, vou dar Enter e vamos entrar já no Debian, agora que já está instalado, Debian 8.1. Estamos executando o Debian pela primeira vez, agora após a instalação, o Debian 8.1. Estamos aqui no mês de agosto de 2015. Apareceu aqui meu nome de usuário que eu escolhi durante a instalação. Esta é a tela inicial do Debian. Vamos dar um Enter aqui, colocar a senha que eu tenho escolhido. Coloquei a senha, vou dar Enter. Vamos entrar no Debian. Pronto, entramos aqui no Debian. Esta é a tela inicial do Debian. Eu vou clicar aqui no cantinho em cima, atividades. Apareceu aqui os programas que tem. O IceWazel, que é um navegador de internet, que é a mesma coisa que o Mozilla, e é derivado do Mozilla. Que Evolution. Empathy Hitman Box, o LibreOffice Writer, que é semelhante ao Word. Aqui nós temos, na verdade, a suite inteira. Nós temos também o LibreOffice Calc, que é semelhante ao Excel. Todos esses programas já vêm com Windows, que é um gerenciador de arquivos. Vou clicar aqui embaixo nesta mostrar aplicativos para vocês verem quantos aplicativos já vêm com esse único DVD. Vejam só quantos aplicativos tem.
Esse aqui é para digitalização. Você tem às vezes uma impressora que é scanner. Com esse aqui você consegue, digitalizador simples, você consegue escanear seus documentos. Descer aqui com o mouse. Vamos ver aqui outros mais comuns. Iniciador de pacote Synaptic. Esse programa aqui permite que você instale novos programas direto da base de dados do Debian. Estou falando alguns que eu conheço para vocês aqui, tá? O K3B, que permite você gravar imagens ISO, DVD, ou gravar, copiar CDs, DVDs e dados que vocês tinham. Olha aqui a suite Office que eu falei para vocês. É o LibreOffice Draw para desenho, o Impress, que é semelhante para você fazer apresentações. O LibreOffice Mat, que chama-se Mat, não é Calc, né? Temos o LibreOffice Write, que é igual ao Word, né? Temos aqui o GIMP, que é para fazer edição de imagens, também muito muito tradicional. O GIMP também tem para Windows. Vejam só quantos aplicativos aqui. O VLC, player de mídia, é excelente. Xadrez, talvez seja um jogo de xadrez, não conheço esse. Bom, terminamos, pessoal. Lembre-se que vocês, para conseguir instalar, podem consultar e devem consultar a página do Debian, www.debian.org. Ali tem um guia de instalação muito bom, excelente, que vai lhes dar os passos necessários. Espero que tenha ajudado a todos. Muito obrigado a todos. Tenham um bom dia.